na manhã de hoje durante uma operação da polícia. A ação investiga o assalto a um depósito do Fisco Estadual realizado no mês passado, em João Pessoa. As primeiras horas da manhã foram de trabalho intenso para a Polícia Civil. A missão era cumprir pelo menos 4 mandados de busca e apreensão, além de um de prisão. Um dos pontos de foco era um depósito de bebidas que fica no Cristo Redentor. De acordo com a polícia, o trabalho de hoje é de localização de envolvidos e da carga roubada no crime no dia 21 de agosto, quando o Fisco Estadual foi invadido por criminosos que, de acordo com a polícia, chegaram a pé à noite, renderam um vigilante e entraram logo depois com um caminhão e assim levaram a mercadoria. Ainda segundo a polícia, a mercadoria levada pelos criminosos no dia 21 era resultado de uma outra apreensão feita pela Delegacia de Roubos e Furtos de Veículos e Cargas. Aconteceu em maio deste ano e foi considerada a maior apreensão de cigarros contrabandeados realizada na Paraíba. Na época, bebidas como uísque também fizeram parte do material apreendido. A ação da polícia aconteceu em galpões nas cidades de Cabedelo, Santa Rita e Conde. Os locais foram justamente locais de depósito de bebidas, né? As buscas e apreensão e a prisão de um suspeito de ter participado, de ser autor do roubo. Está preso pelo mandado temporário, então já tem o tempo certo, né? Faz parte da prisão, faz parte inclusive do mandado, mas principalmente se as investigações avançarem no sentido de corresponder com a verdade de que ele tenha participado, você pode ser solicitado o mandado de prisão preventiva. Veja depois...